Nabucodonosor, a todos os prefeitos, os presidentes, juízes, tesoureiros, conselheiros, oficiais e todos os governadores das províncias, servos, escravos, livres, pais, filhos, raça, tribo, todos do pátio do palácio do rei Nabucodonosor, para adorarem a estátua que ele levantou para sua própria glória. E todo aquele que não se dobrar perante a estátua será lançado na fornalha.